Fala galera, estamos aqui no Path of Titans Brasil para uma grande migração de Ceratopsídeos e também Pax Cephalosaurus. Olha a galera que tem aqui, já estou me preparando para começar a marchar junto a todo mundo e torcer para ninguém dar uma cabeçada no outro, porque provavelmente vai acontecer isso, então eu já tô afastado. E tem um Tala passando aqui. Eu acho que ele tá tentando verificar se tem algum filhote pra dar aquela mordida marota. Eu vou tomar uma água antes de sair correndo e ó, tem um Tala aqui, ó. Já viu que tem um filhote, mas eu cheguei e protegi ele. Brincadeira, o cara só não quis atacar mesmo. E o outro tá me dando presente aqui do meu lado. Muito obrigado! Muito obrigado, muito obrigado. E iniciou já a migração, vamos indo. Eu vou tentar ficar perto desses filhotes aqui. Oh my God! Eita, velho, eu posso! Hey, yo, what the fuck? Caraca! E já que o filhotinho foi devorado aqui, então vamos continuar andando. Tá toda uma galera aqui junto com nós. Ali em cima tem mais alguns... Aliás, tem um Pax sendo atacado por um Dilo. Cuidado aí, galerinha. Temos carnívoros aqui em volta. Tomem cuidado. Ó, já deram ali uma cabeçada. Alguns foram lá pra cima pra pegar, né, aquele Dilophosaurus. Mas eu acho que ele já foi embora. E opa, Tiranossauro Rex aqui na nossa frente. Tá todo mundo mandando ameaça já. Vou mandar ameaça aqui, ele tá olhando pra mim. Ó, vou dar uma cabeçada nele. Acertaram. Muito bom. Chegar aqui por trás. Só esperar aqui esse Eltriceratops dar as suas cabeçadas. Agora vai... É a nossa hora, galera. Eita, olha a quantidade de trike gigante aqui na nossa frente. Já deram... Nossa! Vamos se juntar aqui, ó. Toma. Aí, tô aqui no meio mesmo, dando cabeçada também. Aí, passei aqui embaixo do Tiranossauro. Mó tranquilo, não tomei uma mordida quase. É, aquele Tiranossauro com certeza vai cair, porque geral já fez um montinho em cima dele. Só que não, né? Porque ele já eliminou dois ali, um Tiracossauro e um Pac. Ô, louco, velho. O cara imortal tomou 50 mil cabeçadas e ficou de boa. Tudo isso? Agora que eu percebi que tem outro Estiracossauro azul, é o meu brother. Vou mandar amizade aqui pra ele. Aí, ó. Vamos seguindo. Tá, tem alguns packs aqui na frente. Eu não sei qual que é o nosso líder. Eu tô bem aqui na frente, vou ter que me afastar um pouco, né? Será que é aquele filhote, o líder? Poderia ser. Acabou de chegar agora um grupo de Alossauros. Olha ali. Se enfiaram no meio da manada. Estão tomando cabeçada e mordida. Vou voltar aqui para proteger. Vamos lá então, galera. Tá na hora. É isso aí. Chegar correndo aqui. Vamos pegar a velocidade também. Toma, dei no meio. Acertei. Caraca, certeiro, velho, no Alossauro. E tá aproveitando aqui o Tala para dar uns rasantes, talvez. Ou ele só tá olhando. Não, acho que ele só tá olhando. É, não tá atacando nem nada. Enquanto isso, falando em ataque, tá rolando lá o ataque. Os Alossauros estão cercando. Opa! O Tala deu um rasante aqui agora, só porque eu falei. Eu acho que eles vão realizar aqui uma proteção, o que é bom. Tá, os Alossauros desistiram. E tá geral seguindo em frente. Em frente! Pô, sério mesmo, aquele Tala eu acho que ele tá tentando pegar o filhote. Ele acabou de dar outro rasante aqui e agora foi lá pra cima. Ah, tô de olho, hein, Tala? Não vai enganar ninguém com esse rasante aí. Dá uma voadinha por cima. Tô de olho. Enquanto isso, aqui atrás tá todo mundo bem. Alguns ainda feridos, né? Claro. Mas pelo menos não tivemos mais vítimas, aparentemente. Olha só o Tala ali dando rasante. Ele vai, voa. Tô de olho, hein, Tala? Mais uma vez, vamos ver. Ó, tá chegando aqui. Ó! Ele tá dando muito rasante, sério. Ai, tá muito engraçadinho, Tala. Ó! Ih, rapaz, eu acho que ele tentou pegar ali, ó, o Pac. Eu só não sei se o Pac ficou ferido por causa do ataque do Tala ou se alguém deu uma cabeçada nele. Mas eu acho que não foi o Tala, não. Pelo menos eu não vi nenhuma mordida. Eu acho que tá tendo um ataque aqui pra trás. Eu até vou voltar aqui pra dar uma olhada. O Tala ainda tá voando aqui em cima da gente. Inclusive, eu acho que tivemos algumas perdas aqui pra trás. Eu acho que alguns packs se envolveram em algumas brigas e tá ali o problema. Eles acabaram de caçar alguém e eu nem vi. Nossa, tá... Opa! Um sucumimos aqui, ó. Temos vários ataques aqui no nosso rio. O sucumimo tá vindo na minha direção. Calma! Vamos correr aqui. Vou dar a volta. Toma, acertei ele.
beleza. Socorro, tô ferido. Olha o tiranossauro aqui, velho. Agora eu tô no meio da manada. Peraí que eu tô muito ferido, galera. Com licença. Me desculpe. Aí, passei por todos. Dei um trompadão ali no estiraco. Coitado. Tá, consegui escapar aqui. Sucumbiu me deu só uma mordida, mas não foi muito eficiente. Embora tenha ficado um pouco marcado, né? Mas acredito que um band-aid já é o suficiente. Acredito que agora a gente tenha perdido muita gente, que eu nem vi também, né? Os ataques. Alguns. Opa, vou ter que ir por aqui, ó. Vamos lá. E ó, o Tala ainda tá dando rasante ali. Ele quer pegar alguém. Isso é certo. Eu não tava prestando atenção, mas agora que eu vi que eu tô com fome e com sede. Eu tô um pouco traumatizado só porque há um tempo atrás um Deino levou um filhote embora. Então, já vou sair daqui. Com licença. E também já vou procurar alimento. Tinha alimento ali atrás, mas agora eu acho que já raparam tudo. Será que tem mais pra cá? Vamos ver. Não que seja um problema, porque na verdade eu não tô com tanta fome. Na verdade eu tô com fome sim. Tô com muita fome. Ali atrás, vou ter que voltar um pouco. Lamento, com licença aí. Já vou correndo aqui. Aqui, ó. Tem alimento pra nós. Mas será que dá? Zero? É, o pessoal foi guloso aqui, já comeram tudo. Eu já vou descendo aqui. Porque o pessoal tá migrando já e eu não posso ficar muito pra trás. Olha só a galerinha aqui. Será que eu quebro a perna? Olha a altura, velho. Aí, pulei. Tudo bem. Deu um leve machucado, mas estamos de boa. Vou gritar. E vamos seguindo em frente. O Tala ali ainda tá dando uns rasantes. O pessoal aqui perto da gente manda amizade. Vamos seguindo. Olha só a galera que tem ainda. Bom, a gente perdeu uns 50% do grupo, mas ainda tem bastante. Pô, vai dizer que esse grupo gigante aqui não lembra daquela manada que temos no Caminhando com Dinossauros? Pelo menos é bem parecida, né? Coma minha poeira, Pet! E estamos chegando agora, finalmente, próximo ao local onde nós iremos ficar. O Tala ainda está aqui, mas tudo bem. Não tem muita importância agora, porque daqui a pouquinho a gente já vai chegar. E já vamos ficando por aqui, né, também. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueçam aí de deixar o seu likezão. Lembrando que a gente tá aqui no Path of Titans Brasil. E é isso aí, valeu. Consegui passar aqui e já deram umas cabeçadas aqui num... Caraca, o bicho brotou do nada. Mas o outro tá dando cabeçada e não tá nem aí, né. Vamos dar cabeçada também. Não, não precisou. Aí tá de boa. Vamos indo agora. Eu ia voltar ali pra dar uma chifrada no Deino, mas os caras já deixaram a situação sob controle. Se bem que o cara tá vindo aqui, ó. Ah, não. Ele vai ver. Ó, se liga. Não, voltou pra água. Nossa, vai pegar o filhote. Não, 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 não. Toma. Dei no meio dele. Sai. É o pisão, é o pisão. Ah, não deu. Beleza. Ui. Nossa, velho, corre. Não, não. Consegui escapar. Ah, não acredito que bem no finalzinho aqui quase que eu me fui. Vou deitar aqui no meio desses arbustos e já ficar por aqui. Então é isso aí, muito obrigado a todos. Não se esqueça aí de deixar seu likezão e, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. E acabaram de eliminar lá o Deino. Muito bom. Mas bom, então é isso. Valeu, até mais e tchau. Fui!